E aí, meninos, bom dia. Vamos nos apresentar? Bom dia. Seu nome? Meu nome é Matheus, moro em São Francisco há 8 anos. Trabalho aqui como guia de montanha, instrutor de ecoturismo. O que nós vamos fazer hoje? Que trilha é hoje que nós vamos fazer? Hoje a gente vai fazer a trilha da Toca do Muriqui. É uma trilha assim clássica em São Francisco. Ela tem 6 quilômetros de volta. Quer dizer que nós vamos ver os muriquis? Ela tem grande possibilidade de observação. Legal. Eu tô louco pra ver muriqui, eu nunca vi, Matheus. Vamos ver se ele dá as caras hoje. Tentando fazer muito barulho na trilha. Uhum. O dia tá propício pra ver, porque foram vários dias de tempo fechado, né? E agora o tempo abriu. Então acredito que eles vão estar uma festa na floresta hoje. É que nem passarinho, quando o tempo fica bom eles aparecem. Aí vamos visitar alguns mirantes assim, de observação, que são afloramentos rochosos que saem ao meio da copa das árvores. Legal. Onde, se a gente ver eles, a gente vai conseguir ver bem de pertinho. Beleza. E esse mocinho que está aqui com você? Eu. Apresente. Bom dia. Meu nome é Alisson, eu moro há 16 anos em São Francisco. Estou começando a aprender com o Matheus, nosso companheiro, o guia, né? Que a gente trabalho tem, de guia. É, isso. Que a gente tem bastante. Legal. São Francisco Xavier. Beleza. E que nem ele já disse, a gente vai dar um passeio hoje na Toca do Muriqui. Beleza. Escuta assim, olha, eu tô vendo que você está sem mochila e o Matheus tem uma mochilinha aqui atrás. O que, que tem escondido nessa mochila aí, Matheus? A minha mochilinha hoje eu tô com uma capa de chuva, levando uma garrafinha de água, um kit para meus socorros, que é sempre bom ter junto. O guia tem que ter essas coisas. Tem que ter essas coisas, uhum. É fundamental por questão de segurança, né? A gente nunca sabe o que vai acontecer, ter um antialérgico, um anti-inflamatório, né? Ter um celular carregado, um canivete. Uhum. O celular também é sempre importante, porque numa situação de emergência você consegue acionar alguém, né? Tá, chamar alguém. Beleza. Dá para se perder nessa trilha? Não, essa trilha não dá para se perder, não. Ela, na verdade, é sempre recomendado ser feito com guia, porque ela está dentro de uma propriedade particular, né? Que aqui é a Fazenda Monte Verde. Então pode ter vaca brava. É, pode ter alguns imprevistos na trilha, né? Uhum. E sem o guia para ter um bom sistema de resgate, para contatar alguém. E até mesmo você ter um melhor aproveitamento da trilha. Claro, né? Aí vai te informar das coisas, saber que vai passar batido, né? Da história, saber um pouco das árvores, dos pássaros. Legal. Vamos então? Vamos lá. Matheus, eu tava filmando os pés de vocês, eu vi que vocês estão de tênis e eu aqui novato, eu vim com uma bota, né? Que sapato vocês recomendam para os turistas? Olha, eu sempre recomendo o pessoal vir com um calçado confortável, né? Independente se é um calçado de trilha ou não, mas que seja confortável. Que você já esteja acostumado a usá-lo, porque né? Porque antes você vir com um calçado confortável, que você está acostumado, que você vir com um calçado novo que você nunca usou e encher seu pé de bolha, né? É. Eu, pessoalmente, eu prefiro o tênis porque me traz um conforto e uma leveza maior. Mas a bota, ela te traz uma segurança maior porque ela firma mais o tornozelo, mas também é mais propício para você ter uma lesão, uma dor no... Mas não é problema de cobra, essas coisas, não? Não, cobra não, porque a cobra, na verdade, a gente sempre está esperando ela no chão. E a jararaca, por exemplo, é uma cobra que ela é mais arbórea do que de solo. Então ela está mais nas árvores que no chão. Por isso também é mais um dos quesitos que é importante o guia, porque o guia está sempre na frente, ele está sempre olhando para onde você vai passar. A cobra sente vibração, né? Então ela, a tendência dela é sempre sair fora da trilha para você não passar nela. Eu uso bermuda, não sou muito de usar calça também. Nossas trilhas são bem abertas, né? Eu uso a calça quando é um trekking mais pesado, com trilha mais fechada. Mais fechado, essa é aberta. Com facão. Uhum. Então eu acho que assim, o que mais vale é o conforto e você ter a melhor experiência ao longo da trilha, né? Beleza. Vamos prosseguir? Vamos prosseguir.
Matheus, aqui é um dos pontos de observação do Muriqui, né? É, aqui é um dos afloramentos rochosos, né, que eu falei, que fica no nível da Copa das Árvores. Ah, e você fica mais perto deles. Você fica mais próximo deles. Aqui, por exemplo, ele vem nessas árvores aqui, ó, bem próximas. Você consegue ver ele bem de perto nesse ponto. Se você ficar sentado aqui alguma hora do dia... Eles vêm. Ele vai passar aqui. Bom, vamos ver se nós vamos dar sorte, né? Vamos ver, né? E como é que é assim, se a gente estiver aqui, eles não têm medo? Então, o muriqui aqui nessa região, ele está bem acostumado com a presença do homem. E ele não vê isso como um risco, né? Como uma ameaça para ele. Uhum. Então ele fica bem tranquilo, até tem alguns cachorros das propriedades que vêm também. É lógico que é ideal você não ficar fazendo muito movimento brusco, né? Falando muito alto debaixo dele. Mas assim, nós três aqui não é uma ameaça. E nem o fato da gente estar falando impede eles de chegar. Porque aqui eles vêm atrás de alimento, né? Justamente o que eu ia te perguntar agora, o que eles comem? Aqui tem uma pedra embaixo ali, ao lado dela tem uma bicuíba, que é a principal fruto que ele come. Ah. É uma iguaria assim para ele, que é a virola bicuíba. É uma frutinha vermelhinha? Vermelha, que abre uma estrela. Ah! Ela é muito apreciada por ele. Um outro alimento que ele come bastante aqui é um fruto que a gente chama de laranjinha de macaco. Ela é redondinha, pequenininha. Mas isso não dá o ano inteiro, né? Não dá. Você sabe a época? É agora nessa época da primavera, né? Primavera-verão. Primavera-verão. Por isso que é uma das melhores épocas para ver ele. Sim. No inverno ele está se alimentando mais de brotos, folhas, né? Ele come coisa animal também? Não. Não. Ele é vegetariano, né? E no inverno, como ele come mais broto, o metabolismo dele fica mais lento, então ele não se movimenta tanto. Então, menos chance ele de ver também. Fica mais quietinho. Para não gastar, né? É, para não gastar tanta energia. Agora, no verão e na primavera, quando tem uma abundância de fruto, o metabolismo dele fica lá em cima. Deve é ser... época de reprodução. Uhum. Então, é essa época que a gente está. É a melhor época para ver eles. Legal. Então, vamos ter paciência, né? Vamos ter paciência. Ao longo da trilha, a gente pode ter... surpresas. Possibilidade aí de ver ele também. A gente pode ir naquela outra também? Ou se qualquer uma das duas é igual? Uhum. A chance de ver, né? É. Se ele vier, a gente vê tanto aqui quanto lá. Você falou da virola... Virola bicuíba. Virola bicuíba. É o nome científico? É o nome científico dela. E a outra, você não sabe, a lana de macaco? É, o nome científico dela, não. O fruto da canjarana também é outro. Ah, que o fruto da canjarana. Muito. A canjarana não está frutificando agora. Mas eles gostam. Aqui atrás tem uma canjarana. Tem. Essa pequenininha é uma canjarana ali. Aqui. Lá, ali tem uma canjarana. É. Ali uma outra maior. Tá com um cheiro gostoso. Ela, será? Olha. Leve o cheiro dela, mas... Ah, isso era pro Nobis. Era pro Nobis. Era pro Nobis. Nativa. Dá pra comer aqui. Nascida. Tem urtiga. Urtiga. Cansanção, né? É. Era pro Nobis, nasceu sozinho aqui. Escuta, dá pra achar uns pés de limão, uns pés de lima no caminho? Geralmente aqui tem. Não tem. Aqui não tem. Era pra ter, né? Eu sempre encontro nas matas. Eu já comi limão inteiro uma vez com fome, com casca e tudo. Já comi também. Na verdade, eu sempre ando com açúcar na mochila, que você já dá uma temperadinha nele e já... Ah. Tomando um suco. Matheus, o que é isso? Esse é o ninho do japu. Ah, japu! É uma ave preta com uma pena amarela na cauda. Hoje a gente vai passar numa cachoeira que tem vários ninhos desse pendurado. Que material será que é feito, hein? Eu desconfio que talvez seja alguma coisa de samambaia. É sempre o mesmo, né? É, parece que é de samambaia.
Você conhecia, Alisson? Ninho do Japu. Ninho do Japu. Olha. Como é que é o nome? Japu. Ninho de Japu. Ninho de Japu? É um pássaro. É o ninho que ele faz aí. Ele bota ovo aí. Ele bota o ovo aqui dentro, os filhotes nascem aqui dentro. A gente vai passar na cachoeira hoje, vai estar cheio desses aqui, tipo, pendurado. Nossa! Bonito, né? A trama que ele faz. Vou mostrar pertinho. Gente, bonito isso. Né, cara? Aprendi mais uma, Matheus. Muito louco, hein? Muito louco. Nunca tinha visto também. Nunca tinha ouvido ninguém falar. Ele usa um único material pra fazer isso. Pois é. O mesmo material. Não é que nem o beija-flor que usa um monte de coisa, né? Você não vê muito chão, eu fico com medo de cobra. Ainda bem onde pisa. Vamos lá. A gente não vai assustar eles. Vamos subir no toque melhor. A gente vê isso de cima. As aves aqui, ó, passando essas aves aqui. Aí, Matheus, nós chegamos no mirante. Aqui a gente está no mirante da Toca do Muriqui. É um dos observatórios assim, naturais, né? Tanto de aves quanto também dos muriquis. A gente chegou aqui, escutamos o barulho deles, corremos aqui em cima para ver se dava tempo. Mas o bando já estava descendo, ficamos só com o gostinho, né? Com o gostinho. Quem sabe a gente encontra ele na descida, Eu acredito né? que a gente ainda tem grande chance de ver ele por aí. Legal, porque eu nunca vi um bando de muriqui, eu tô louco para ver. Ele é o trunfo da trilha, né? Todo mundo vem, tem cachoeira, tem mirante, mas o muriqui é a cereja do bolo, né? É isso aí. Escuta, alguém comentou do problema do porco do mato, né? Como é que é isso? Então, aqui a gente está com um problema com o javali europeu, né? O Sus scrofa. Que foi introduzido, que né? Que foi introduzido. Aí ele se cruzou com o rebanho de porcos... Nativos do mato caipira, aqui. Caipira, né? Ah, não caipira. O porco nativo. É tanto que ele é maior do que o javali puro. E ele entra assim, em conflito com, tanto com o homem quanto com a fauna. Com a fauna porque ele domina o espaço do porco nativo que tem aqui, que é o cateto, cateto. Né? Ele toma o território do cateto, come os recursos que o cateto se alimenta, né? Aí ao ser humano ele ataca as plantações, no pessoal na roça, né? Desvia curso d'água. Então ele é um problema ecológico muito grande. Mas e aí? E para o trilheiro, a pessoa que está andando na trilha, e aí? Então, ele também é um risco. Eu até falo assim com os meus clientes que todo mundo fica preocupado com onça e cobra, né? E assim, uma das minhas maiores preocupações é você encontrar com um macho cheio de testosterona, solto na trilha. A recomendação assim, que eu dou é para evitar, né, regiões onde que tem um grande fluxo desse bicho. E no caso de um encontro com ele, tentar não fazer muito barulho, sair o mais breve possível. Sair da área ali. Sair da área dele, porque ele não enxerga bem, né? É. O forte dele é o olfato e a audição, então tentar sair sem fazer muito barulho. E assim, ele não é um predador, né? Ele é uma presa. Então o instinto natural dele é sempre fugir. Mas quando você encontra com um macho territorialista, ele pode ficar um pouco... Incomodado. Por isso também é sempre importante você estar na mata, acompanhado de alguém, e de preferência de alguém que tenha esse tipo de conhecimento, né? De como lidar numa situação dessa. Então, e o último recurso é subir numa árvore? O último recurso é subir numa árvore.
Se não der pra escapar. Não der pra escapar, sobe numa árvore e fica lá até ele ir embora. Vai ficar um pouco lá ainda, né? Sentindo seu cheiro. Mas uma hora ele vai. O pessoal recomenda também andar com... Já ouvi falar de spray de pimenta. Sei. Só que eu não recomendo, porque o spray de pimenta, se você faz um perímetro e o vento tá contra você, você pode se intoxicar com ele, né? E aí você que dança. E aí você que dança. É, também não... falam daquelas buzinas de gás, né? De... que assusta ele também, ele tem uma audição sensível. Eu acho que eu daria um berro. Eu daria um berro. Eu, assim, um protocolo assim, em relação à onça que o pessoal fala é você fazer a coisa mais estranha possível, entendeu? Se mostrar grande, não abaixar, não tentar ficar escondido dela. É. Se mostrar grande. Pra tentar assustá-la, tentar, né? Tentar assustar ela. Ela fala: opa, o que, que é esse bicho? Você não conhece? Doido aí, esse aí eu não conheço. Eu já fiz isso com um cachorro, deu certo. Então. Porque se você se oprime, né? Se você tenta se esconder e ela vê o sinal de medo e fraqueza em você, ela vai usar disso. Né? Claro, é um animal, né? Isso mesmo. Então acho que a gente tem que acessar o nosso lado animal. Totalmente. É. E encarar ele olho no olho e deixar... Legal. Vamos descer e tentar encontrar os muriquis lá embaixo? Vamos descer, vamos na caçada deles. Vamos lá. Aí, Matheus, a gente tentou, né? Então, vai ficar pra próxima. Foi dessa vez que ele quis dar as caras aí pra nós. Escuta, você falou que tem uns horários mais prováveis, né? Então, os melhores horários é a parte da manhã, tipo, 8 horas da manhã tá aqui. E o final da tarde, às 3 horas. Se quiser combinar um outro dia, a gente pode vir só pra ver os muriquis. Aham, uhum, porque daí a gente vem certo, né? A gente vem no horário deles e fica aqui esperando até eles passarem. E porque eles passam? Passa. Hoje eu acho que a gente desencontrou deles. Duas vezes. É. Não, tanto a gente... aqui cedo, quanto lá na toca à tarde. Quando a gente subiu no mirante, ele tinha acabado de passar. Então, mas a gente escutou, né? Fezes, eles. Já escutei os barulhos, já dei um pouco de emoção. Ô Matheus, aí conta mais um pouquinho então daquele trabalho que você faz aqui. E tem outras trilhas com graus de dificuldade diferentes também, né? Como é que é? O que é esse trabalho? Tem. Então, essa trilha que a gente fez hoje, a trilha Toca do Muriqui, é uma trilha tida como fácil, né? São 6 km ida e volta. O forte dela são as cachoeiras e a observação do Muriqui. As outras trilhas têm outros tipos de atrativos, né? Como vista panorâmica, mirantes a 2 mil metros de altitude, travessias interestaduais, que é de São Paulo para Minas Gerais, né? São Francisco Xavier de um lado da Mantiqueira e Monte Verde do outro. Aí a gente faz essa conexão, almoça lá, conhece um pouco da cultura mineira em Monte Verde, né? Que é uma mistura de Minas com Alemanha, que é bem legal. Minas é com bem Alemanha. Curioso, assim, de... comer um joelho de porco com feijoada. É. Se tiver frio, né? É. Não, mas lá é sempre meio fresquinho, né? É sempre, né? Mais fresquinho. E o forte do meu trabalho é o ecoturismo, né? Mais o eco do que o turismo é mostrar pro pessoal que vem de fora, que vem de São Paulo, a valorizar, né, a floresta em pé, os benefícios que ela traz. E... Então você dá uma espécie de uma aula, assim, informal. É uma aula informal de ecologia matuta, nativa,
sempre tentando trazer a juventude para perto, né, para apoiar o meu trabalho e com isso também gerar renda na vida dessas pessoas. Que nem esse rapazinho que está aqui do lado. Centralizar também um pouco o turismo, né, em São Francisco, que fica muito concentrado ali no centrinho. É legal os restaurantes, os bares. Mas tem a natureza, as pousadas, né? Mas tem uma natureza incrível que nos cerca. E eu acredito muito nessa descentralização do turismo. Levar os turismos para os bairros, para as regiões onde que não são tão valorizadas, mas que são cheias de atrativo, de cultura, de história. Ô Matheus, eu sempre imaginei assim, né? Nos meus sonhos, assim, o que, que eu vou fazer quando eu estou naquele intervalo entre que eu deixei de fazer uma coisa e comecei a fazer outra? De levar as pessoas para comer na casa do caipira, uma refeição comum, normal dele, assim, muito do dia a dia. Legal. Você já fez isso? Alguém faz isso aqui? Já, é assim, não tem ninguém que trabalha especificamente com isso. Mas se alguém quiser, você arranja. Consegue, lógico, dá para ir na casa de violeiros e comer um almoço caipira no fogão a lenha, ao som de uma viola. Cara, eu tenho certeza que tem muita gente que quer exatamente isso. É o que eu mais vejo. Em relação às pessoas que vêm de fora, elas estão buscando algo que não tenha na capital, que não tenha nas grandes cidades. E que também não tenha no centrinho de São Francisco, Que também não tenha, né? No centrinho de São Francisco, que é a cultura local que está enraizada e escondida aí nessas montanhas da Mantiqueira. Que é a origem do próprio distrito, né? Isso mesmo, que é o Brasil de verdade, né? O Brasil do interior, do pessoal simples, da roça, da comida caipira. Então rola isso? Rola. Rola comer um torresmo, uma galinha caipira? Rola sempre. Legal. Olha, sempre. Então, bom saber. Quem quiser, quem tiver interesse de vivenciar assim, esse lado cultural, histórico e ambiental de São Francisco. Mas vivo, né? Vivo. Porque assim, de verdade. Não, não é uma museu, maquete, nem não é feito não. Para turista, né? Não. É uma coisa do dia a dia da pessoa. Isso é legal. Entendeu? Isso é a pessoa nem se prepara muito e só avisa, recebe... amanhã nós vamos aí com 3 pessoas. Isso mesmo, e tal. Já faz um almocinho, que é geralmente o que eles comem mesmo. Nossa, cara, falei uma almoço. Galinha na hora, matada na hora. Agora deu até uma fominha. Deu até uma fominha, né? Escuta, muito legal. Nós estamos falando disso. E você? Quem é você, Matheus? De onde, que mundo você veio? Então, eu moro em São Francisco de Xavier há 8 anos, eu sou natural de Pará de Minas, é uma cidade vizinha a Belo Horizonte, onde eu trabalhava como barman, sempre trabalhei em bares e em baladas. Você tem quantos anos? Eu tenho 29 anos, vim para São Francisco há 8, vim para 3 dias, nesses 3 dias estava tendo um curso de ecoturismo do Hamilton Miragaia. E meu irmão estava fazendo esse curso e eles me convidaram para uma caminhada. E nessa caminhada eu conheci mais a Mata Atlântica. Aí você aí não parou não mais, caminhar. Mais de caminhar. Aí legal. Só fui em Minas para buscar minhas coisas e aqui eu fiquei. Hoje tenho família, filha. Você fez filho aqui, né? Fiz filho, já me sinto nativo. Escuta, mas a sua família, seu pai e sua mãe era da roça lá? Não. A gente sempre foi criado mais para a roça. Eu ia muito para a região da Serra do Cipó, né? Tinha um contato muito forte com meu pai lá, de cachoeira, de tudo. Mas foi uma coisa que ficou meio adormecida depois da minha adolescência, que fui trabalhar na cidade grande, fui para Belo Horizonte. A tal subsistência, né? Você precisa tirar a necessidade de fazer grana. Da sobrevivência, né? Que é a realidade atual. E assim, você já começou a tirar a grana logo no começo com não, esse trabalho? Não foi. Então foi paixão, porque você paixão, insistiu. Então, muita insistência. Eu vi muitos amigos que vieram de fora, alguns da minha cidade, outros de outras regiões. A minha própria mãe veio para ficar, ficou 1 ano. Mas não é fácil ficar, véio. Tem que gostar e tem acreditar que amar muito no seu sonho e querer ser uma diferença no mundo, entendeu? E contagiar as pessoas com isso. E hoje eu vivo do meu trabalho, que é a natureza, e eu faço tudo isso de coração. Além do trabalho como guia de ecoturismo, eu faço um trabalho como monitor ambiental, né? Sou monitor ambiental aqui da APA São Francisco Xavier, que é a Área de Proteção Ambiental São Francisco Xavier, fazendo apoio à pesquisa, levando biólogos, ecólogos, botânicos, aonde eles não conseguiriam ir sem a ajuda de um guia. E incentivar e estimular a pesquisa aqui na nossa região, né? Para valorizar cada vez mais a floresta em pé. Legal.
E não ela deitada, né? Namastê. Namastê. Gratidão. Agora, ó, então, pra nós encerrar, eu vou mostrar um negócio que eu acho que você não conhece. Mostrei. Uma framboesa gigante. Ai, que eu acabei legal. De descobrir. Vamos ver. Vamos descobrir coisa nova aqui, ó. Enquanto você estava lá em cima na pedra, eu estava explorando. Porque eu gosto das minúcias, das coisinhas pequenas, sabe? Era aqui, era aqui, era aqui, era aqui, era aqui, era cá. Ah, aqui, aqui. Vai ali por cima, ó, vocês. Olha a framboesa gigante, menino. Aqui, no seu pé. Nossa. Você não conhecia, né? Olha que linda. Não, é um cogumelo. É um fungo, né? É um fungo, é. Muito linda. Doido, né? Então, eu já filmei. Ela nasce nas fezes do macaco aqui, não? Sei lá, porque isso aqui ela brotando, essa pequenininha, ela brotando. É. Então vamos ver, às vezes alguém conhece, sabe o que é, e isso diz mesmo. O nome pra gente. Ó, isso aqui é uma que acho que secou, não foi pra frente. Conseguiu ir. Ela deve ter que ter o clima bem favorável assim pra ela nascer, né? É. E aí, o ambiente também, né? Que pode colabora crer. Com isso. Eu vi esse negócio no chão e falei assim, nossa, caiu uma framboesa gigante da árvore. Muito aí legal. Eu vi que era um fungo, tem mais aí. Aí, quando vier os seus pesquisadores, você mostra essa imagem pra eles? Com certeza. Vamos perguntar o que que é. Vamos perguntar, vamos descobrir. Às vezes é algo que nem foi catalogado ainda, né? É, eu nunca vi ninguém falar nada não. Sobre isso, cara. Muito louco. A cara de comestível. Dá vontade de comer, né? Com a fome que a gente tá.